Eu acreditava que eu conseguia prever até quando ia os momentos de crescimento da economia, até quando uma ação ia continuar se valorizando. Eu acreditava que eu conseguia prever quando que a crise ia vir. Eu acreditava que eu conseguia prever até onde ia cair nos momentos de crise. Só que a grande verdade é que a gente não sabe nada. A grande verdade é que a gente vive num mundo de incerteza, tá? E aí a gente fica criando modelos econômicos. Vários prêmios Nobel ganharam esse título. Por é, formarem modelos econômicos, na verdade modelos econométricos, ou seja, fórmulas. Métodos, metodologias de cálculo para encontrar até onde vai uma ação, para encontrar até onde uma economia vai crescer, qual o potencial de uma economia. Só que tudo isso é com base em expectativas. Eu tenho que saber fazer a expectativa certa, ou seja, eu tenho que saber prever o futuro sobre a taxa Selic, sobre a taxa básica de juros lá nos Estados Unidos, que é uma taxa de juros livre de risco, que se chama da maior economia do mundo. Eu tenho que saber mais ou menos quanto vai ser a inflação. Como que vai estar o dólar? Eu tenho que saber qual vai ser a taxa de crescimento de uma empresa hoje, esse ano, ano que vem, e para a perpetuidade. Eu, nossa, como é que eu vou adivinhar para perpetuidade? Eu percebi com o tempo que eu estava fazendo o que eu chamo de investimento da esperança.